cheddar ou mussarela? Cheddar ou mussarela. Quer cheddar? Não, beleza. Quer que eu faça um cheddar, mussarela e faça também? Pode ser. Pode? Fala só seu nome. É? Fala só o seu nome. Mozart. Olha aí, estamos sendo atendidos pelo Mozart. Quem disse que eu estava morto? Não, estou vivíssimo. Sabe quantos anos, Mozart? 28. 28. Na nova encarnação. Tá? Já passou. A antiga foi até os 35 por só. Aí, no máximo. Valeu, Mozart. Vem pro Borogodó. Olha aí. Na situação da criança depois do passeio de escola. Ruas de Paraty, agora durante o dia, essas ruas de pedras, aqui é uma graça, pessoal, loja da Líquido. Aí mais aqui na frente a gente tem o Banco Itaú, tudo no estilo da cidade mesmo, ó. Loja das Havaianas, aí você entra, parece uma loja de shopping, né? Minha esposa tá namorando uma pargata já faz tempo. Nossa, né? Faz anos, né? Faz anos. Ó, o Bê achou um Pikachu ali. Que lindo, hein, Bê? Paraty, Rio de Janeiro, Brasil. Eu vou degustar aqui o licor. É Gabriela, Cravo e Canela. A loja? A loja Armazém Gurginho da Pedra Branca. Armazém Gurginho da Pedra Branca. Tem tudo, pessoal. Já garantimos o nosso. A marantinha tá ali só. A sacola vai ser cheia hoje, amor. Da Havaiana aqui, né? A gente indica, recomenda não andar de Havaiana nesse chão aqui. Que você pode torcer o pé ou arrebentar a sua Havaiana. Aí, artesanato, chinelo, muita coisa legal aqui. Paraty, durante o dia. Camisetas, R$19. Bom, hein? Ficando de parkour, né, Bê? É quase parkour. Quase parkour, né? É, tá olhando pro chão, né? Tem que ir olhando pro chão, né, Bê? Tipo parkour, tipo Roblox de novo. A gente fez Roblox lá em São Roque. Estamos fazendo aqui de novo, né? Sim, mas é mais... Mais difícil esse, né? Mais desafiador. Mais louco.
Olha só, pessoal, da série lojas que todo mundo conhece, só que é em Paraty, Hering. Temos Hering aqui também. Olha só que legal. Olha que linda essa camiseta. Ah, eu vou ver o preço. Tem tudo a ver comigo? O que vocês acham? Você acha que sim? Escreve aí nos comentários. Tem tudo a ver pro... Dentro da loja da Hering aqui. Parece que você tá num shopping. Só que você tá no centro histórico de Paraty. Histórico para tomar um cafezinho, café expresso e esse visual, tudo de bom, combina, hein? Olha só que bonito, pessoal. Deixa seu like. Ali, pessoal, é o guia turístico dando as informações. A gente não conseguiu fazer dessa vez, mas como nós voltaremos, a gente compartilha com vocês. E a igreja, tradicional igreja do centro histórico de Paraty. Conhecendo do nosso jeito, a nossa própria maneira. Mas em breve a gente volta, com certeza. E a gente compartilha aí uma visita guiada com informações turísticas e tudo mais. Vou filmar só para vocês verem. Pessoal, encerramos então o nosso passeio em Paraty aqui no centro histórico, dando um rolê durante o dia. Com certeza voltaremos, né, amor? Sim. E o principal que faz a gente querer voltar para essa cidade é a hospitalidade da Jo, Dona Jo, e do seu Vicente lá. Na pousada Vila Verano, não é mesmo, amor? Nossa, atendimento maravilhoso. Show de bola. E por conta disso, voltaremos com certeza. Paraty, valeu. Inscreva-se. Moza.